É o risco, cheira esta borracha. Palmas para Paulo Martinho mais uma vez. Mais difícil ainda. Olha as palminhas dos pés. Tentem fazer igual, se conseguirem. Palminhas que conseguirem com a palma de um. Ah, mal, ok. Gostava de ver. Deixaram uma bengala ali na carraquinha das aberturas. Quem tiver perdido, é só se dirigir aqui à rede. Olha o borracho.
Thank you.
magnífico do Pionzinho. Forte aplauso para o João Ordinho. Forte aplauso para Paulo Martinho na sua moto 4. Olha o magnífico cavalinho. Muito bem. Uma salva de palmas. Agora está mais uma vez Paulo Martinho, mais uma habilidade, magnífico, um forte aplauso. O artista alimenta-se dos aplausos, por isso façam favor. Tinha areia, então. A preparar mais uma habilidade. Qual será? Concentração. Equilíbrio. Olha para o ganho de estar. Viva! Equilíbrio. Um forte aplauso. Para mim. Vamos para o desfácil, vamos lá. Paulo Martinho mais uma vez. Magnífico! Um forte abraço!
sentir a emoção de pé. Então, Norte, essas palmas, vamos lá, toca bater palmas, é um espetáculo, Paulo Martinho. Emoção. Esse aplauso. Magnífico. E agora, como é que é? Esses aplausos, vamos lá, pessoal. É Custóias de Norte ao Rubro. Difícil. Mais forte esse aplauso. Quanto mais melhor. Quem bater mais palmas recebe prémio, não é, pessoal? E é uma viagem daqui até casa. Vamos lá, então. Muito bem. Podem agradecer que ele nunca mais está à frente, hein? Magnífico. Epa! Muito bem! Mais um forte aplauso, isto merece. Não pega. Esse forte aplauso para esta manobra magnífica. Quero ouvir o vosso aplauso para Paulo Martinho nesta manobra. Esperem pelo que está para vir. Será que agora? Epa! Magnífico! Mais forte esse aplauso! Mais uma, Paulo Martinho! Epa! Espetáculo! Não tentem fazer isto em casa porque é um bocado complicado, não é? Digo eu. Muito bem, mais uma.
Mais forte aplauso para Paulo Martinho. Parece fácil, mas não é. Vamos fazer agora sim uma pausa. Thank you.
Vamos ver o que está agora aqui. Muita borracha na vista. Tudo bem. Magnífico equilíbrio. Um nosso aplauso. Por isso podem aplaudir à vontade, que ainda nos paga, para já, né? Para já é só livre. Mais um cavalinho. Yep. Uma paradinha. Forte aplauso. Manobra a pegar fogo. E este aplauso mais forte, mais forte ainda, mais forte ainda. O artista quer aplauso, quer ouvir barulho. Magnífica manobra a pegar o próprio fogo, meus senhores. Está quase, só falta um bocadinho. Está esse aplauso para Paulo Martinho. Vamos lá que saia.